E vocês estão no Space Orbit? Deixa o seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser ajudar a gente aqui, entre em spaceorbit.com.br, a loja do fogueteiro, e você compra camisetas maravilhosas, como a nossa camiseta do Falcon 9, que é feita aqui por nós com muito carinho para vocês. Então tem link na descrição, dá uma olhadinha lá que você ajuda a gente e ainda fica vestido, ó, no estilo. Hoje estamos aqui para acompanhar o lançamento do foguete Electron, tá bom? Com a missão There and Back Again, que. Se não fosse só legal porque tem 34 cargas a bordo, hoje eles vão tentar capturar uma parte do foguete utilizando uh, um helicóptero, tá bom? Essa ideia não é nova é, do ponto de vista de capturar coisas no ar com um helicóptero, mas de foguete vai ser a primeira vez é, que vão tentar para valer mesmo. A SpaceX pensou em fazer isso no, no passado, mas não chegou a executar, tá bom? Então esse Electron ele tem umas diferenças, é, camadas de proteção térmica para aguentar. Os mais de mil graus formados ali na reentrada. Menos de um minuto para o lançamento. Vamos lá, está chegando a hora. Está chegando a hora. Você vai deixando o seu like aí para gente, para mostrar para o YouTube que você está gostando deste conteúdo. E você vai aprender bastante aqui, vai se divertir com a gente. Vamos lá. Vamos lá. 40 segundinhos. Tá tudo pronto com o Electron. Tensão no ar. Olha, silêncio de tensão. E você vai contar comigo quando chegar em 10 segundos, hein, ó. Vai contar todo mundo aí. Você está assistindo a história sendo escrita, olha só. 20 segundinhos. E vamos preparar o som aqui já, hein, ó. Prepara o som aqui, ó. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acende o pavio! Vai, Electron! Subindo, Electron, em direção à órbita terrestre para a primeira missão com tentativa de recuperação de booster. Vai que vai! Olha só que coisa maravilhosa! Muito bom, que bonito, cara, que bonito. Vamos lá, vamos acompanhar agora. O próximo evento que teremos será o Max Kill. Lembrando que é o momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Tá certo? Vamos lá, Electron subindo, o câmera perdeu o foguete. Acontece. Estamos a 600 km por hora, 3,2 km de altitude e o, e o câmera está muito louco. Pera aí. Cadê? Ó, o foguete tá subindo ainda, tá? O problema tá na câmera. Abre a câmera, filho. Vai, vai. Abre que você consegue. Aê, imagens a boa. Ó, ria Península bonitona ali. Câmera on board. Que maravilha. Vamos passar pelo Max a qualquer momento. É um momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Então, onde sofre maior esforço aqui em cima. Depois a viagem tende a ficar um pouco mais fácil. Passou pelo Max Kill, muito bem. Agora o próximo evento será a separação dos estágios. Olha só, dá uma pequena balançadinha ali, mas tudo dentro da normalidade, aparentemente. Por enquanto tudo ok. É um balancinho ali, não está muito legal não. Mas vamos lá. 2.500 km por hora, 21 km de altitude. E vai subindo. Vai subindo, olha só. <coughs> Começa a abrir essa chama, agora é normal ver essa chama essa chama se abrindo, porque não tem mais pressão atmosférica que vai uh, contendo essa chama, tá? Por isso que ela aparece uh, cada vez de forma mais, mais proeminente. Tá a gente vai curtindo aqui essas belas imagens de Maria Península e a costa da Nova Zelândia. lá. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos cortar o motor? Cortou o motor já? Não, ainda não, tá quase lá, mais um pouquinho só. Só mais um pouquinho. E vai desligar o motor agora? 3 2 1 Cortou o motor, vai separar? Separação realizada com sucesso. Muito bem, agora a brincadeira começa. Vamos lá, vai ativ ativou o motor do segundo estágio. Muito bem, Electron tá com o seu segundo estágio voando ali bonitão, olha só. Isso aqui é um Falcon 9, tá, gente? Mas vamos fingir que é um Electro. Então tá com o seu motor Router 4 queimando ali, bonitão. E agora a gente vai tentar acompanhar, vamos ver como é que eles vão mostrar esse segundo estágio aqui pra gente, tá? Como é que vai ser essa, esse retorno do segundo estágio aqui, a, do Electro, tá bom? Lembrando, isso é tudo novidade, tá bom? Isso a gente não viu até agora, isso é a primeira vez. Então aproveita por enquanto, tá tudo certo. Sete, ó, Saiu a coifa ali também. A coifa que libera a carga, bonitinho. Tá vendo que ela vai embora, essa parte é descartada, tá bom? Então, agora a gente vai ver é, em cerca de 13 minutinhos, é quando eles estiverem é, cerca de 13 quilômetros, perdão, é quando eles vão a, abrir o paraquedas ali do segundo estágio, tá bom? Do primeiro estágio, perdão. Agora, por enquanto tá tudo indo à normalidade, o segundo estágio está a 8 mil quilômetros por hora, 140 quilômetros de altitude. E... Vamos lá, vamos lá. Pode ser que a imagem trave, é, porque eles estão no meio do oceano, pode ser que dê problema. Já comunicaram isso. Então vamos torcer para que a gente tenha sorte de conseguir ver esse momento tão bacana da recuperação do Electron. Tá certo? Estamos lá chegando a quase 9 mil km por hora no segundo estágio, 160 km de altitude. Vamos lá. Pena que não tem imagens dele né, ali do, do, do uh, Electron mesmo, assim, no, no segundo estágio, no primeiro estágio, perdão. É, eles geralmente mostram nos outros foguetes, mas não sei se eles não querem mostrar ou já não tem mesmo. É, tudo bem, não tem problema nenhum. Eles estão mostrando imagens ali no, na hora do vamos ver ali, na hora do. Do, do catch, a gente já vai ficar muito feliz. Enquanto isso, você vai deixando o seu like aí para a gente estar tá acompanhando esse momento histórico aqui do foguete Electron, tentando capturar o, o primeiro estágio do foguete com um helicóptero, cara. Não, não é brincadeira. Não, não é Olimpíadas do Faustão. É só um foguete tentando voltar para a Terra em segurança. Olha só. Enquanto isso, o segundo estágio está a 10 mil km por hora praticamente já, chegando aos seus quase 200 km de altitude e vai que vai. Ele vai continuar subindo ainda. Vai chegar ali até os seus 27 mil quilômetros por hora aproximadamente. O Elector não faz órbita polar? Não, ele faz uma órbita anos que é quase polar. Até dá para fazer umas polar lá, mas é muito, muito complicado. Ed Carplay mandou 5 reais melhora da Covid. Eu tô quase, cara. Vamos lá. aí, imagens do primeiro estágio. Olha só que beleza. Olha só imagens do primeiro estágio. Achei que não teríamos. Temos imagens do primeiro estágio. Olha só que maravilha. Vão torcer para que eles consigam guiar o, o, o foguete para o ponto onde eles querem. Já travou a imagem, não dá nem para. Aí voltou. Lembrando, a parte da a imagem da esquerda é o primeiro estágio do foguete, tá bom? Deixa eu pegar aqui o nosso falco. Tá... É como se fosse isso daqui, ó, o primeiro estágio, tá? É o, esse aqui é do Falcon, mas ele vai servir. Então, essa é a parte maior e a outra é a parte menor. Tá certo? Então, essa daqui é a que está voltando para a Terra agora. Ela é preta e, na verdade, é prata. Vamos lá. Ah, vamos lá, vamos lá. 12 mil km por hora no segundo estágio. Está chegando a hora já já de um evento é, importante, que é a liberação das baterias. O Electron é um foguete que utiliza bombas elétricas. Ele não é um motor elétrico, mas ele é um motor que utiliza bombas elétricas, turbinas elétricas. Né? Então eles liberam essas baterias para que ah, não fique sendo peso morto ali. Então, vamos acompanhando aqui o primeiro estágio, voltando. É, o segundo estágio está a 13.000 km por hora, 230 km de altitude, ainda vai subir mais ainda. Vamos lá. Olha só que beleza. Vamos ver as imagens das baterias se soltando a qualquer momento. É bem legal, cara, essa parada de soltar as baterias. Ela queima na atmosfera depois, né? Mas. Lembrando, se você quiser produtinhos espaciais bonitos, como esse Falcon 9 aqui, a gente está produzindo mais um lote de Falcons, tá bom? Esse Falcon 9 aqui tem uma caixa especial. Você pode acessar spaceorbit.com.br que você vai ver outros produtinhos e muito em breve a gente vai ter a reposição. Acho que até o final dessa semana já está quase tudo pronto já, tá bom? Tem mais Falcon 9 para vocês. O que acontece com o segundo estágio depois da missão? Queima na atmosfera. Vamos lá, separação das baterias a qualquer momento. Separou. Aí vai, ver a, vai dar para ver a bateria. Aí a bateria voando lá no fundinho. Pronto! Vamos lá, está chegando agora a hora do, da abertura do paraquedas, tá? abertura do paraquedas. Vamos ver. abertura do paraquedas acontecendo acontecer em qualquer momento, 16 mil km por hora, subindo. Está perdendo um pouco de altitude, mas é normal, o que importa é a velocidade continuar subindo. Vamos ver se vai ter imagens da liberação do paraquedas. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente consegue ver. Separar a qualquer momento. Ó, Tecnicamente já deu a hora do paraquedas. ó. Confirmação pelo rádio. Enquanto isso, o segundo estágio. Ó. Quem manda ver, mandando ver ali. Ó. 18 mil km por hora, continua ganhando é, velocidade. Cadê a câmera da confirmação também do paraquedas? Cadê? tá cadê a confirmação? Cadê a confirmação, meu povo? Confirma você... Ó, liberaram o paraquedas, confirmaram. Boa! Vamos ver. Ó, agora começa a... Uh, agora é um momento intenso. 20 mil km por hora. Vamos lá. Agora cadê, cadê as imagens do helicóptero? A imagens do helicóptero? Dá para ver alguma, algum ganchinho ali embaixo? Vamos lá, vamos lá. Esse é um momento que ninguém nunca viu, hein, ó. Comandante Abilton, olha só. Aqui, ó. Vamos lá. Agora o próximo estágio que eles vão ter ali vai ser a separação do kickstage, tá bom? Então eles vão queimar mais um pouco isso aí. Ó, imagens na esquerda ali do helicóptero tá travado. Ou é do booster? É do helicóptero. Do helicóptero, vamos ver. Cadê? Ó, estão procurando agora o, o, o booster. Vamos, tá faltando só mais um pouquinho de tempo de queima pro segundo estágio, já vai cortar. Vamos ver. Vai cortar o motor do segundo estágio agora. 27 mil km, beleza. 27.700. Vai cortar, cortou. Ali? Um pouquinho mais. Hoje eles falaram que ia demorar um pouquinho mais aqui, mas até comentário. Agora sim, agora cortou. Beleza, segundo estágio, cortou e vai liberar o Kickstage a qualquer momento. Agora vamos procurar esse foguete aí. Vamos ver, cadê esse primeiro estágio agora? Agora o Kickstage vai entrar no modo de liberação das cargas, mas aí isso aí vai demorar durante um tempo. E a gente vai tentar acompanhar aqui o, o a captura do booster, tá bom? A gente vai tentar, vai deixando o seu like aí pra gente pra você mostrar pro YouTube que você gostou desse lançamento de foguete maravilhoso aqui, tá bom? Eu te garanto que tem coisa muito bacana para você curtir aqui no Space Orbit com a gente estão uh, mostrando uma imagem ali de onde está o elétron, mas lembrando estão eles, eles vão pegar com um helicóptero utilizando um gancho que pega no paraquedas, tá bom? Estão batendo palma ali, mas não dá para ouvir nada. Olha, estão falando que Parece que o paraquedas está na, na região onde eles esperam que esteja. Foi o que deu para ouvir. Tá? Ela fala muito baixo, essa moça. <coughs> vamos lá. Vamos ver ali. Imag... momento Podiam botar a tela cheia, né? Põe a tela cheia do, do helicóptero, gente. Pelo amor de Deus, né? não custa nada, né? Vamos ver, vamos ver. Dá para ver nada por enquanto. Vamos ver, estão falando que estão esperando passar o paraquedinho ali pequenininho. Cadê, cadê o negócio? Põe tela cheia, gente. Põe tela cheia. Ninguém quer ficar vendo o gráfico do lado direito agora. O cara está procurando a parada. Vamos ver se vai pegar. Pensou o cara pegar na primeiro bônus? Ver, vamos ver. Ali o paraquedas, não, ali é só o cabo. Ali é só o cabo. Ó o cabo. Ó o cabo ali? Vamos ver se ele consegue pegar, vamos ver? Vamos ver? O paraquedas vai aparecer já já. Vamos lá, vamos lá, ó oh, tenso, hein? Imagens do cabo, esse é o cabo que vai pegar o paraquedas. É um ganchão. Cadê? Cadê o paraquedas agora? Cadê o paraquedas? Vamos ver, vamos ver. Momentos de tensão, hein? Momentos de tensão. Cadê a imagem? Vai, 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 meu filho. E cadê o negócio? É uma movimentação ali? Movimentou bem agora? Vamos ver? Acho que ali... O... Não, ali não é o paraquedas. Ainda não é. Vamos ver. Cadê o paraquedas? A sua esquerda, lembrando a imagem da esquerda, tá à direita é só um gráfico. A esquerda a está guardando apareceu o paraquedinho ali do Electron. para eles capturarem ali o booster, tá bom? Ó, estão movimentando ali o helicóptero, estão movimentando, tá movimentando. Vamos ver, vamos ver. Cara, ele demora bem mais pra cair do que o Falcon, hein? Agora não tá mostrando nada na imagem? O cara tá fazendo uma manobra agressiva agora, ó. Tá fazendo uma volta. Vamos ver. Yes. Sei não, hein? Sei não, hein? O que, que vocês acham? O que, que vocês acham? Vamos ver se vai dar certo ou não vai. Vamos lá Vamos lá, hein Quero ver isso aí que Por enquanto tá só tensão, só O pessoal não tá nem respirando E eu eu ainda Eu acho que já foi, já Mas vamos ver, espero que tá errado Nada por enquanto Nem o paraquedinho menor, apareceu Já estamos com 15 minutos, 14 minutos de missão Vamos ver Vamos lá, vamos. É, momento de tensão aqui, gente. Não é fácil, não. só estão tentando pegar um paraquedas no meio do ar, assim, para pegar um foguete que tá voltando. Opa! Ó, oh, o oh, booster aí! o oh, booster chegando, vai pegar! Vai pegar, Jesus! Vai pegar! Errou! Não errou, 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 não errou! Passou, peraí, peraí, peraí! Pegou ou não pegou? Eu acho que não pegou, não, hein? Eu acho que não pegou, vamos ver! Acho que pegou! Pegou! Aê, pegou! Desgraça! Capturou o booster! Pela primeira vez a Rocket Lab captura um booster que foi para um voo orbital! Que coisa maravilhosa! Mais uma conquista para essa empresa pequena, mas extremamente capaz, olha só, agora tem que ver se o negócio pousa direito, mas aí outra história, muito bom pegar o, caraca rapaz, que negócio complicado, agora eles tem que estabilizar isso tudo e voltar, mas conseguiram capturar o booster pela primeira vez, muito bem, ainda tem que avaliar, ver se vai dar pra voar de novo. que não vai dar pra voar de novo esse, mas já é um bom começo. É uma tentativa muito louca e deu certo, cara. E deu certo. Espero que eles. Vão, com certeza eles vão mostrar outras imagens depois. Mas a gente torce tá, para que seja logo. Muito bom! Parabéns aí a Rocket Lab demais, cara. Com certeza, isso valeu o seu like. Com certeza a gente merece o seu like depois dessa.